Pois é. Érico, o que é isso daí que tá queimando? É uma fogueira? Fogueira do quê? Fogueira do quê? Não sabe? É a fogueira de São João. Isso aí, ó. Fala, Érico. Érico, fala. Fogueira de São João. Fogueira de São João. Fala. A gente não sabe dizer o nome? Fogueira de São João. Essa é a fogueira de São João. Não é animação que nem antigamente não. Tinha voz, tinha bombinha, tinha um monte de coisa. Sem ninguém, o pessoal tudo escondido dentro de casa, ó. Tudo com frio. O próprio Neymar que acendeu a fogueira, se escondeu lá para trás, ó. Não tá na fogueira. Fogueira diferente hoje. Só que esses pitoquinhos, né? Né, Heitor? Heitor? É a fogueira.